Popó! Desce daí, Creuza, tá louca? Quer que a gente te veja o aí? Suque? Que ai que você tá Deus falando? Ai, meu Deus do céu de mim, que susto! Isso é uma galinha? Olha, tu não chame a Creuza assim! Mas ela não é uma... Popó! Ah, é mesmo, mas tu respeite a Creuza! Tá bom, mas desde quando você tem uma galinha? Desde que eu adotei ela, mas de mim tem um probleminha acontecendo talvez o fato de ter uma galinha no seu quarto? não é que a Creuza colocou cinco ovos e eles estão nascendo. como é que é? de mim te achei. Papó! pera. isso é uma galinha? não é uma vaca com asas que bota ovo e não voa. afi de mim. o Jim. Atende? Não, não atende. É melhor não atender. Se você não atender, o Jim vai te matar. Se ele ver a Creuza, ele vai nos matar. É verdade. Ele acabou de mandar uma mensagem e falou que se eu não atender, ele vai arrancar minha cabeça. Qual cabeça? Não sei, não quero esperar para ver. Alô, Jim? De mim sem cabo. Ó oh, sua peste, porque você <laughs> não atendeu o telefone. Pá. Peraí. Isso foi uma galinha? Não, Jim, que isso? Galinha? Eu juro que eu ouvi uma galinha. Foi só a Neide falando. Mas a Neide não. Nunca... É porque ela é uma galinha, sabe? Aí você deve ter se confundido. Tá, né? Mas eu tô aqui no mercadinho do seu Jorge. Olha aí na geladeira para ver se tem ovo. Ovo? É, pra saber se eu preciso comprar ovo. Olha aí na geladeira, por favor. Não, de ovo não precisa. Com certeza ovo não precisa. Por quê? Tu já olhou na geladeira? Não, é que. Nossa! O quê? Nasceu? Quem nasceu? É só os. filhos da Neide. O quê? Tchau, Din, depois eu te ligo. Pera aí, eu tô indo por aí agora. Ia... Ai, meu Deus, os pintos nasceram! Oi. Ai, moleque, susto! Quando tu apareceu aí, eu tava passando, aí eu ouvi a palavra pinto e passei aqui para ver o que tava acontecendo. Enfim, o que tá acontecendo? Os pintos da Creuza nasceram! Hã? Os pintos da Neide! Quer dizer, da Creuza. Pinto, Creuza, como é? A galinha do Rossuke, caramba! Galinha? Como assim o tem uma galinha? Algum problema com a minha galinha? Não, é que. Uma galinha. Seu galinhofóbico? Quê? Mas, gente, o que a gente faz com esses pintinhos? Já sei! Mata e come! Credo! Nem pensar, seu canibal! Você tá me chamando de ou de galinha? Tô te chamando de canibal! Mas canibal, não é só quando. Cheguei! Espero que vocês não tenham aprontado nada! Por que tem uma galinha no quarto do Hosuki? Ixi, acho que a Creusa vai virar frango assado.